A gente abre esta edição falando de trabalho infantil. É cada vez maior o número de crianças imigrantes sendo exploradas em empregos abusivos. O caso mais recente vem da Califórnia. Adolescentes de até 14 anos estavam trabalhando em uma fábrica de processamento de frangos. A nacionalidade deles não foi divulgada. A reportagem é da Elo Aura Zen. Apesar de leis estaduais e federais proibirem o trabalho infantil nos Estados Unidos, denúncias desta prática são cada vez mais comuns. Na Califórnia, adolescentes de 14 anos atuavam por horas a fio em posições insalubres e de alto risco em uma fábrica de processamento de frangos. Os jovens são imigrantes e manipulavam equipamentos e atividades impróprias para a idade. Se formos até as áreas agrícolas da Califórnia, há centenas de crianças trabalhando nas indústrias de restaurante e têxtil. Temos que mudar esse pensamento de que o trabalho infantil só acontece fora dos Estados Unidos. Não, essa exploração acontece aqui e acontece todos os dias em toda a parte, afirma a ativista Odília Romero, cofundadora da ONG Cielo. De acordo com o Departamento de Trabalho dos Estados Unidos, os casos de trabalho infantil saltaram 88% desde 2019 em todas as indústrias. Só no ano passado foram descobertas quase 6 mil crianças exploradas no país. Jovens imigrantes, especialmente da América Latina, são os mais vulneráveis a este tipo de crime. Nós tivemos uma situação de imigração ilegal, onde imigrantes estão então informando, oferecendo trabalhos por valores aquém do valor normal de mercado. Esses valores têm reduzido o salário da família, de famílias que estão legalmente nos Estados Unidos, mas que não conseguem mais ganhar o que eles ganhavam antes e acabam sendo forçados a colocar crianças, muitas vezes menores de 14 anos, para trabalhar em diversos lugares. Então nós temos muitos casos onde a criança acaba indo ali para receber um valor menor do que até o adulto, mas para complementar o salário da família. E isso tem, sim, sido um grande problema que precisa, sim, ser trazido à tona e precisa, sim, ser debatido pelos governantes.